acidente gravíssimo na tarde dessa terça-feira, por volta das 3 horas da tarde. O caminhão tombou aqui, bairro Colonial, na rua Lourenço Pazeto, tá? Bairro Colonial, essa geral aqui é que vai a Siderópolis. Infelizmente, o motorista do caminhão ainda está ali no local, né? Acabou perdendo a vida. Nesse local está aqui Polícia Militar, Polícia Civil, Corpo de Bombeiros, SAMU. Toda essa parte aqui foi interditada, a gente vê, percebe ali que na parte de cima, toda a questão da madeira do caminhão acabou sendo tombada aqui na pista, acabou derrubando um poste, como vocês estão vendo ali na parte de cima, acabou então danificando toda aqui a fiação. Não sabemos ao certo o que aconteceu, tá? As causas do acidente. Nesse momento, várias pessoas aqui, então, a comunidade veio aqui, né, para ver essa ocorrência, infelizmente, desse acidente fatal que aconteceu na tarde de hoje. Então, o pessoal está ali observando aqui, a polícia está orientando aqui, né, o pessoal, populares, corpo de bombeiros aqui no local, mas infelizmente o motorista já está sem vida, tá? Então a gente acompanha essa ocorrência na tarde de hoje, o corpo de bombeiros está ali próximo do veículo, esse caminhão então que pertencia a uma madeireira, ali acima a informação é que tem vários estabelecimentos como esse, né, várias madeireiras aqui no local, então tem um fluxo bem grande de caminhões carregados que passam aqui na rua Lourenço Pazeto, tá? Aqui entre os bairros Colonial, bairro Possum, essa geral, então, aqui vai para Siderópolis, de acordo com os moradores, tem um alto fluxo de veículos, principalmente depois que essa rua aqui foi asfaltada. A informação que nós temos é que o motorista, Claudinei Matias, 47 anos, estava fazendo a sua última entrega, tá? Em conversa ali com uma pessoa que trabalha na mesma empresa que o Claudinei então trabalhava, informou que essa seria a última entrega do dia, faltava apenas 4 meses para ele se aposentar. Infelizmente, essa fatalidade acabou acontecendo na tarde dessa terça-feira. A gente vê que, infelizmente, a família está aqui no local, obviamente muito abalados com o que aconteceu, né? Não é para menos, realmente algo horrível que aconteceu na tarde de hoje. Os moradores informaram, aqui a gente não conseguiu falar com ninguém que realmente viu de fato o momento que aconteceu esse acidente, né? Mas fomos informados que foi um estrondo muito grande, um barulho muito grande que aconteceu aqui. E logo depois, então, eles viram que tinha tombado esse caminhão carregado de madeira. O caminhão ficou totalmente virado aqui na pista. Ali em cima, então, a questão de poucos metros, fica a madeireira, né? Fica a empresa, então, que o Claudinei estava trabalhando, 47 anos, a informação é que ele era um profissional já experiente nessa área, então ele já tinha experiência como motorista de caminhão, mas infelizmente essa fatalidade veio a acontecer na tarde de hoje. As causas ainda, né, a Polícia Civil está aqui colhendo as informações, Corpo de Bombeiros também, a BTR, SAMU, o pessoal está orientando aqui os populares que estão no local, né? Toda essa pista aqui ficou interditada. E os moradores, claro, né, preocupados, porque na verdade não é a primeira vez que acontece esse tipo de ocorrência aqui no local. A informação é que alguns meses atrás, então, um outro caminhão já teria tombado, claro que não com essa gravidade, mas teria tombado aqui nessa pista, que na verdade é uma rua extensa, mas cheia de curvas, com asfalto, então tem uma movimentação bem alta de veículos e também de caminhões por conta das empresas que ficam logo ali acima. Então, portanto, infelizmente, esse acidente fatal que aconteceu na tarde de hoje acabou tirando a vida de Claudinei Matias, 47 anos, fazia sua última entrega do dia e infelizmente veio acontecer essa tragédia na tarde dessa terça-feira. Bom, de acordo com os moradores, ele vinha daquele sentido lá de cima para cá onde nós estamos, então ele descia essa rua aqui, Lourenço Pazeto, descia aqui nesse sentido, e os moradores até relatam o medo que eles têm, não somente desse caso, mas também de outras situações que acontecem, já que ali acima tem outras madeireiras, outras empresas, então tem um fluxo grande de caminhões, é que aqui você pode perceber o quê? Que tem residências aqui perto, então residências aqui que muitas vezes as pessoas têm medo de, em algum caso, né, acontecer de um veículo passar reto e acabar atingindo qualquer uma delas. Então fica também esse medo e esse alerta dos moradores que já falaram que não é a primeira vez que acontece esse tipo de situação aqui. O motorista, então, Claudinei, estava sozinho no caminhão, tá? Sozinho no caminhão.
Na hora não passava nenhum outro veículo e aqui também não tinha ninguém na calçada. Bom, eu vou conversar aqui com duas moradoras, a dona Fátima e a dona Márcia, que moram aqui próximo dessa localidade, né? Converso aqui com a dona Fátima. A senhora viu o que aconteceu, a situação? Não, eu estava dentro de casa e eu só escutei o estouro. Aí eu saí correndo, quando vi, a tragédia já estava feita. Realmente foi uma coisa bem rápida, né? Isso, eu não sei explicar como aconteceu na hora, porque eu não vi, sabe? Só escutei o estouro na hora. Dona Fátima, a gente percebe que aqui é uma rua bem extensa, uma rua asfaltada. Para quem mora aqui, para vocês, como é que é? Porque a gente conversando aqui com os populares moradores, eles já comentaram que não é a primeira vez que tem um tombamento aqui, que de vez em quando tem uma ocorrência aqui, né? Sim, agora faz pouco tempo, tombou um caminhão aqui embaixo também, o motorista se machucou muito e a gente está pedindo lombada, porque aqui é o que a gente está precisando agora é isso. Uma lombada aqui uma nesse lombada trecho. Porque eles descem igual uns doidos aqui para baixo. E até para sair de casa de carro, para te sair ali, tu tem que estar esperando pela boa vontade deles colaborar contigo para te sair. Porque senão eles não te deixam. Tu vai sair e eles tocam em cima. Realmente uma situação bem complicada, bem, né? Para quem mora aqui. Complicada. E eu moro bem na beira da estrada. A senhora mora aqui há quanto tempo já? Eu moro aqui há 30 anos. 30 anos. E a gente sabe que lá em cima, lá na parte de cima, tem mais empresas, né? Então, sempre aconteceu esse tipo de situação aqui. Aqui é bem movimentada essa estrada, bem movimentada mesmo. Então tá certo. Obrigada, dona Fátima. Converso aqui com a dona Márcia também, que é moradora aqui, né? Você concorda, então, com a fala da dona Fátima, sim, né? Em relação às lombadas aqui para vocês. Como é que é para a senhora aqui, para quem mora aqui perto, até para transitar na calçada, como é que é? Aqui tem que ter lombada. Porque aqui eles correm muito, muito, muito. Se tu não se cuida, eles passam por cima. Porque antes era estrada de chão, já era, né? Agora nem se conta. E essas, como é que é o nome? Tartarugas? Tartaruga aí. Piorou, pior. Pior isso aí também, ó. Nós precisamos de lombada. A senhora mora aqui há quanto tempo? 20 anos. 20 anos, e até a gente conversava com os moradores ali acima, e todos eles comentam isso, né? Porque aqui é uma rua bem extensa, cheia de curvas, mas que tem um alto fluxo de caminhões por causa das empresas. Sim, tem bastante movimento mesmo. Aqui é demais. É todo dia, todo dia. Vocês estão vendo agora, né? Um pouco é, né? Mas é terrível morar aqui.